O que o processo de análise de impacto regulatório na ANEEL tem a ver com as diretrizes divulgadas pela Casa Civil da Presidência da República? Olá, eu sou Luciana Oliveira e faço parte da Comissão Técnica de Apoio à Análise de Impacto Regulatório na ANEEL. Este é o último vídeo da série sobre o tema. Para assistir os outros vídeos, clique no link que está na sua tela. Clique também na logo da ANEEL e se inscreva no nosso canal. Nos vídeos anteriores, explicamos os principais requisitos para a elaboração da IR na ANEEL e como isso é importante no processo decisório. Falamos também da avaliação de resultado regulatório e da CTAIR na ANEEL, uma força extra para ajudar os servidores no uso desse instrumento. Hoje a gente vai tratar do alinhamento entre a norma da ANEEL e as diretrizes da Casa Civil. A Casa Civil é uma das parceiras da ANEEL na implantação de IR. A agência começou a utilizar esse instrumento em 2010, com o apoio do PRORREG. Em junho de 2018, a Casa Civil lançou as diretrizes gerais e o guia orientativo de elaboração de IR, estendendo essa boa prática para toda a administração pública federal. O guia apresenta o conteúdo básico de um IR, sem discussões detalhadas sobre técnicas e metodologias. As diretrizes gerais e o guia orientativo de elaboração de IR estão disponíveis no site da Casa Civil da Presidência da República, juntamente com vídeos explicativos. Esses materiais dividem a produção do relatório de IR em dois níveis. No primeiro estão a identificação do problema, os atores ou grupos afetados pelo problema regulatório, a base legal para a criação de uma norma, os objetivos que se pretende alcançar, os possíveis impactos e comparação das alternativas de ação consideradas, a estratégia de implementação, fiscalização e monitoramento, e as considerações sobre as contribuições recebidas ao longo da elaboração da IR. O segundo nível de IR, indicado no Guia da Casa Civil, apresenta as experiências internacionais sobre o tema, a mensuração dos impactos das alternativas de ação sobre os atores envolvidos e a abordagem do risco na IR. Como já vimos no primeiro vídeo, a ANEEL possui uma norma com todos os critérios necessários para a redação de seus relatórios. Assim, estamos bastante alinhados com as recomendações da Casa Civil. Concluímos aqui nossa série de 5 vídeos sobre análise de impacto regulatório. Se você curtiu, dê um like para a gente. Se ficou alguma dúvida, escreva para a CTAIR na ANEEL. Nosso e-mail é comissãoair@aneel.gov.br. Foi um prazer dividir esse conhecimento contigo. Nós acreditamos que boas práticas devem ser compartilhadas. Até a próxima!